Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês quatro plantas que podem auxiliar vocês nas inflamações intestinais. Vou ensinar vocês, mostrar para vocês as plantas, ensinar vocês como fazer esse chá que pode ajudar vocês nas inflamações intestinais, tá bom? Vamos começar então aqui com a erva baleira. Olha para você ver, ó, erva baleira. Essa daqui é uma planta anti-inflamatória excelente para as inflamações intestinais, uma planta segura. Uma planta que tem um cheiro muito gostoso, mas que os ativos estão nas folhas, tá? E eu já comprei a erva baleira em lojas de produtos naturais que só veio madeira. A madeira não tem ativos que vai beneficiar o seu intestino, somente as folhas, tá bom? Então procure plantas de qualidade assim. Se você tiver dificuldade em encontrar, converse com a Larissa no WhatsApp que aparece na tela do seu vídeo e vê se tem estoque lá. Conversa com ela porque você vai estar adquirindo plantas com essa qualidade aqui, ó. Então a primeira planta, erva baleeira, um anti-inflamatório excelente para as inflamações intestinais. Qual que é a outra planta? A xanana, olha aqui, ó. Xanana, olha para você ver a xanana que nós temos, tá vendo, ó? Essa aqui é a segunda planta também. Uma planta, é uma flor ornamental, uma planta lindíssima, tem várias outras finalidades além de tratar o intestino. Mas para o intestino ela é muito boa. Qual que é a outra planta que eu vou mostrar para vocês? Olha aqui, a losna. A losna ela é uma planta amarga, mas ela é excelente para toda a função do sistema digestivo. Ela melhora tudo no sistema digestivo, tá certo? Ela é um anti-inflamatório excelente para todo o sistema digestivo, a losna. Mas é uma planta amarga. Mas também é bastante eficiente para tratar problemas intestinais, inflamação intestinal. E a outra planta, o alecrim. Esse aqui é o alecrim tempero, o rosmarino officinalis. Nós usamos muito para tratar depressão, sabe? Depressão, ansiedade. Nós gostamos muito de utilizar o alecrim. Mas para o intestino, ele também é excelente. Analgésico, anti-inflamatório, combate cólicas, né? Então, esse daqui é o alecrim. Então, quais as plantas que eu estou indicando para vocês hoje? Faltou o gervão, gente. O gervão eu não tenho agora, né? Mas, ó, alecrim, losna, xanana, erva baleeira. Como é que você vai fazer o chá com essas plantas aqui? Você coloca meio litro de água para ferver. E quando levantar a fervura, a água estiver fervendo, você vai adicionar uma colher de sobremesa de planta seca de erva baleeira, uma colher de sobremesa de planta seca de xanana, uma colher de sobremesa de planta seca de losna, uma colher de sobremesa de planta seca de alecrim. Colocou as plantas na água que está fervendo, nesse meio litro de água que está fervendo, você vai desligar o fogo, vai tampar a vasilha que você está utilizando para fazer o chá, deixa esfriar, vai dar mais ou menos 3 xícaras e você vai tomar esse chá durante o dia, tá bom? E faça isso até você sentir uma melhora, tá bom? Esse chá é muito poderoso. Mas não se esqueça também da sua alimentação. Se você estiver usando esse chá anti-inflamatório, mas se você estiver usando uma alimentação que inflama, vai ser difícil você ter um bom resultado, tá? Mas se você fizer uma dieta adequada, né? Se livrar dos alimentos que inflamam o teu organismo e usar esse chá, com certeza você vai ter resultados excelentes. Eu também vou deixar para vocês uma playlist do canal. Vai ter playlists onde vai estar os vídeos ensinando a fazer o chá, ensinando a fazer tintura, ensinando a plantar plantas. Playlist. Se você quer aprender a plantar plantas, vai na playlist aonde eu vou ensinar a plantar plantas. Você quer aprender a fazer chá? Vai na playlist aonde eu ensino você a fazer chá. Quer aprender a fazer tintura? Vai na playlist aonde eu ensino você a fazer tintura, tá bom? Eu quero fazer o máximo que eu puder para ajudar vocês a terem saúde. Como eu tenho, eu não tenho dor, a minha esposa não, nós não temos dor nenhuma, nenhum tipo de incômodo. E eu louvo ao Senhor por isso e agradeço também às plantas e ao conhecimento que nós aprendemos com o professor Daniel Forjas. Se você quiser aprender a fitoterapia mais a profundo, fazer um curso, eu encontrei um curso e estou divulgando ele, tá bom? Vai estar no primeiro comentário, tá bom? Vai lá, acesse o primeiro comentário e conheça esse curso, tá bom, gente? No mais, eu peço que Deus abençoe vocês, que Deus
dê riqueza de saúde para vocês, muita paz. E não se esqueça, use plantas medicinais, porque elas irão te surpreender.